É, mas tem uma festa. Olha o cara. Tem uma festa dos infernos, mano. Olha o pau. Vira pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá. Pra cá. Alguém quer baixar aqui com a cola pra ele. Não, acabou. Protegeu o vídeo, dá pra pesar. Ah, é? Essa aí não vai ver. Vamos aí, aí. Olha o Danilo. Olha lá, ó. Já passou. Olha o Danilo. O Danilo tá atrás. Não é não? É? É verdade, é verdade. Ele vai cortar o ponto. Meu Deus, o que é ele? Não dá trampo não. E aí, Marquinhos? Corre, não. Aí? Também tem que arrumar.